A notícia agora é a apreensão de drogas. No fim de semana, uma denúncia anônima mobilizou os policiais militares. Quase 20 barras de maconha foram apreendidas em uma chácara no distrito de Era Nova, em Alpercata. 18 tabletes de maconha totalizando. 12 quilos e 760 gramas e uma balança eletrônica digital apreendidos. A denúncia anônima indicou com precisão o local onde era a contabilidade e o ponto de distribuição dos entorpecentes. Durante a operação Êxodo, que acontece na área da Quinta Companhia PM Indy, nós recebemos informações que no distrito de Era Nova, mais precisamente numa chácara às beiras da BR, Acontecia distribuição de pesos de, de droga, sendo maconha. É, haveria, então, no local grande quantidade da, da droga. Deslocamos até lá e fomos recebidos pelo caseiro do, da chácara, que franqueou a entrada da Polícia Militar. Quando foi perguntado a ele se havia algum ilícito na, no local, o mesmo se demonstrou muito nervoso e informou que a polícia poderia fazer uma varredura. O espaço destinado à recreação da família. Segundo a denúncia, era usado para comercialização de entorpecentes. A polícia militar foi recebida pelo caseiro da chácara, que demonstrou um certo nervosismo, mas franqueou a entrada dos policiais, que, ao vasculhar o local, encontraram em um ponto específico uma sacola com 18 barras de substância semelhante à maconha. Todo o material foi apreendido, o caseiro foi. Preso em flagrante e levado para a delegacia de Governador Valadares. A apreensão foi comemorada pela corporação. Apesar do denunciado não ter até então passagem pela polícia, os militares sabiam do envolvimento dele com o tráfico de drogas. Apesar de ser conhecido no meio policial, não tinha nenhuma passagem por, por crimes, porém ele já era. Já era sabido que ele praticava esse crime de tráfico de drogas há algum tempo. A Operação Êxodo articula ações de repreensão ao tráfico de entorpecentes. Este ano, durante um patrulhamento de segurança preventiva no mês de fevereiro, a PM apreendeu uma mulher com nove barras de maconha e, na casa do condutor da moto em que ela estava, mais 100 barras de entorpecentes com a ajuda de um cão farejador. Em maio, uma ação policial. Terminou com duas pessoas detidas, 15 quilos de maconha e quase 3 mil reais em dinheiro apreendidos na região do bairro Vila Isa. É um golpe muito grande nos, nos traficantes aqui da região, principalmente do município de Alpercata e da área da quinta companhia PMI.